Estamos. E agora fazer? Linda. É ali? É, estou com a É que tu sabes, não é? Cabe-te a sua foto aí na senhora. Isso, eu tenho. Aqui acabou a glória. Ao Alcácer Quibir. Os reis vencedores. O túmulo dos reis vencedores de Alcácer Quibir. Acabou aqui a glória. Um desejo de glória. Um desejo de glória de Alcácer Quibir.